Olá, galera. Seja bem-vindo ao canal Alpeepers TV oficial. No vídeo de hoje respondo: será que o Motorola Edge 20 Lite tem suporte para a tecnologia do carregamento por indução? E a resposta é: não. O Edge 20 Lite não tem suporte para a tecnologia do carregamento por indução, assim não dá para carregar de forma mais prática, infelizmente. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy 02 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.